Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris está testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1.000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que tá aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas, eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord, eu tava meio oito, eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui ó, perfil, clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Então, coloca, não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin aqui, se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção aí da Ateris, 200 primeiros, é isso. Bora lá, então. $100 aí, né? O Selim falou, coloca lá, abre Butcher. Vamos lá, então, mano. $100 de Butcher aí. E vamos ver se dá bom. Deu uma faquinha pra gente, uma kill confirm de uma headline, tudo aqui já é God. Mano, mas tá vindo só esse R8 aqui, né, velho? Aí também não, velho. Ó, headline, qualquer headline aqui, essa desert, essa M4 pode dar profit. Tudo aqui pode dar profit, tirando essa R8, essa CZ... Se bem que essa CZ ela pode vir até $10, agora que eu lembrei disso. É vendo o estado, essa CZ ela vem até $10. A única coisa que não pode dar profit aqui de jeito nenhum, nem se vir nova de fábrica Star Trek, é essa R8, cara. Eu acho. O resto tudo pode dar profit. A Desert aí pode vir até $65, até $560, né? Pra quem achou aquele vídeo lá da Desert mais cara do mundo. Dragon Lore, meu Deus do céu, já pensou? Headline de $11, tá bom, dobrou o preço da caixa, mas até agora tá dando ruim pra gente, cara. Eu achei pra pegar uma kill confirm de uma Hot Rod ou uma faquinha, ou uma Bloodsport, né? Ó, desertzinho aí, pode variar de preço pra caramba. E tá, 364. Vamos ver o que vem pra gente aí, o que que vem. Ah, R8 não, mano, passa o Bloodsport. Não gosto desse R8, cara. R8! Cara, esse R8 tá seguindo a gente, meu Deus do céu, velho. Ó, cara, Cold seria muito God, mas passou pra Bloodsport. Essa MP7 já tá vindo barato, ela pode vir cara essa MP7 aí, velho. Pode vir, acho que é $22, se não me engano, que é o preço máximo que eu já tirei ela. Até agora tá dando ruim, pessoal. Até agora tá dando ruim, nada legal, velho. Tô abrindo de uma em uma aqui, porque a gente só tinha $100. Porque vocês estavam vendo o sal dessa caixa aqui. Vamos ver aqui o que vem pra gente, velho.
CZzinha, 10 dólares, CZ. É meio mais barato possível, veterano de guerra. E eu acho que vai dar ruim, mano. Tô sentindo um prejuízo gigantesco, hein, cara. Se não vir uma faca ou uma Code Red, alguma coisa. Veio a Code Red. Pode vir 50 dólares agora. E veio 18. Tá bom, pagou 4 caixas ali. Tá bom. 3 caixas e meia, né? Ah, mano. Mas é um Code Red e vem depois 3 R8, velho. É de quebrar o nariz, velho. Até vender esse R8 aqui. Nossa, CZ. Tá vendo a última caixa que vai dar pra gente abrir? Bloodsport, fica. Mano, se a gente contar o que a gente ganhou de CZ e de R8 aí, tá de brincadeira, velho. Mano, de 100 dólares fomos pra 53. Não deu nada legal essa caixa. É aquilo que eu falei, eu não gosto dessa caixa. Essa caixa aqui pra mim não é uma boa opção pra você abrir. Quando você postar, tem muita caixa melhor aí. E se quiser abre uma, testa aí. Vai que você ganha uma Bloodsport, vai que você ganha uma Code Red igual eu ganhei ali. Mas de resto, mano, não recomendo não, cara. Sinceramente, desculpa, mas eu não recomendo essa caixa. Vou fazer um contrato com tudo isso daqui de R8CZ. Olha isso, velho. Tem uns 10 dólares de R8 aqui, tá ligado? Deu ruim. E 11 dólares. Deu ruim. E 13 dólares. Deu ruim. Vou finalizar aqui então, guys. Ficamos no prejuízo aqui com essa caixa da Butcher. Não deu bom. Esse foi mais um videozinho da maratona aí, bem nice. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Até a próxima e fui. Um abraço a todos e tamo junto.